Meu nome é Érica, sou do Orquídeas de Cia, e quando você ganha uma plantinha dessa, uma mudinha dessa, ou quando você adquire uma planta dessa, quanto tempo você acha que vai demorar para dar a flor que você adquiriu? Coloque nos comentários quanto tempo que você acha que vai demorar. Quando você adquire uma muda desse tamanho aqui, ela deve ficar nesse vaso até essa muda toda preencher esse espaço todo. Aí depois você planta para um vaso um pouco maior até ela florir, que seria esse vaso que a gente chama de tamanho pote 13. E essa planta vai ficar um ano aqui. Aí depois que você passa para esse vaso, ela vai demorar de 1 a 3 anos para florir. Então, vão demorar no total mais uns 4 anos, né? Três, então, de 4 a 6 anos para florir. É claro que tudo isso vai depender do cruzamento, né? Dessas flores grandes, normalmente elas são mais demoradas. Aí, se for de flor menor, ela é um pouco mais rápida. Ela pode ser até 3 anos, né? A partir de 3 anos que ela floresce. Então, tudo vai depender da espécie de cruzamento. Mas, desenvolvendo bem na sua casa, o que você tem que observar é esse desenvolvimento. Todo ano o bulbo da cattleya tem que estar maior do que em relação ao ano anterior, né? Então, se esse bulbo está pequeno, aí ela tem que brotar assim maior, e nos próximos anos tem que ir cada vez maiores, né? Para ela ir brotando. Eu vou mostrar lá que são as cattleyas que estão mais adultas, para você ter uma ideia. Esse daqui, por exemplo, ela está no vaso, né? Então ela floriu aqui, quer dizer, ela não floriu, né? Ela formou uma espata, mas a espata abortou. Então ela deu essa flor aqui. Você vê que é maior do que do ano passado e é maior, já tá, sabe? Ela tem que estar sempre crescendo assim, né? Maior que ano passado e retrasado. Aí quando ela parar de crescer, aí já é o tamanho máximo assim, é a capacidade máxima da planta, né? Então, o que você tem que ver isso, que ela tá no vaso, ó, 1, 2, 3, 4 anos aqui nesse vaso, tá certo? Então, a gente fala, né, que orquídea é muita paciência, né? Porque na hora que a gente tem, olhando assim, esse desenvolvimento da planta, acompanha esse desenvolvimento, na hora que ela floresce, é um show à parte, né? Todo mundo que teve uma orquídea que floriu na sua mão, acho que essa emoção é única, né? Cada um sabe qual que é a emoção, tá certo? Então, o tempo que demora é isso. Dependendo da espécie, de 3 a 5 anos ou a 6 anos, né? Dependendo da espécie, tá bom? Curta, compartilhe e nos siga nas redes sociais. Até a próxima! Por que minhas orquídeas não florescem? Como que eu tenho que regar uma, duas, cinco vezes por semana? Como desvendar esse incrível mundo das orquídeas? Essas são as perguntas que a gente sempre recebe no nosso site, nos nossos comentários. Então, a gente criou um curso para você aprender a cultivar essas orquídeas e vocês vão conseguir fazer florir desse jeito na sua mão e no seu orquidário. Venha com a gente, descobrir e aprender nesse maravilhoso mundo das orquídeas.